fazer? Quebrar o coco e arrebentar a sapucaia. É, quebrar o coco. vamos falar, Alexandrina. Então, é o seguinte: ontem foi dia das mães. Aham. E eu não dei presente pra você, né? Aí você me... Então hoje eu tô muito bonzinho, eu vou deixar fazer você aquelas... Você me deu uma lata de quitute. Não, mas aquilo lá não vale. O meu presente mesmo é deixar você fazer uma receita daquelas que você aprende na televisão. Aham. E bem cheia de coisas que... de supermercado, entendeu? É, leite moça. De leite moça e mas não, tem uma coisa que não é do supermercado, é da Sabesp. É da Sabesp? É água. É água. É. Não, e tem outra que também... Essa é boa. É o quê? É da Bahia. É da Bahia. É o coco da Bahia. É o coco da Bahia. O que nós vamos fazer? Conta pro povo. A gente vai fazer um pudim. Que eu aprendi. Aprendeu? Televisão. Então, mas é que é uma delícia, por sinal é uma delícia. Não, sabe, claro, tudo que você faz é ótimo. É uma delícia. Ninguém questionou essa parte. Uma delícia. É uma delícia. Eu quero saber como que é a receita dele. A receita? Os ingredientes. Não vai. Não vai leite. O pudim que eu fazia, não, e eu colocava uma lata de leite moça e uma lata de leite. E esse é diferente. Esse vai um. São 2 copos de água. Vai água? Vai água. Em vez de leite, vai água. Em vez de leite, vai água. Tá bom. E que ele fica um pouco transparente. E o coco queimadinho assim em cima. Ah, você vai queimar o coco? Não, mas queima já no forno. Sim. Porque ele é assado no forno, não é assado naquela panela. Ah, então vai demorar um século pra ficar pronto. Não, até que não demorou muito não, porque elas me ensinaram. E ferve a água e já põe com a água fervendo. Dentro da vasilha ali. Eu disse assim, mas será que vai prestar? Mas não, mas ficou uma delícia. E ele endurece? Endurece com a água. Mas não vai nenhuma maisena, não, nada? Não, não vai nada. Mas como? Ah, o ovo, é o ovo. O ovo, né? Ah, o ovo faz endurecer. O ovo faz endurecer. Ah, então é isso. Então é ovo, não, leite condensado e coco. E só coco. Isso. Só isso. Alexandrina, peraí. Eu quero que você mostre pra turma como que faz isso aí, porque é uma coisa importante. Porque tem vários jeitos de abrir coco. É, né? Deixa eu ver aqui. Quando ele tá com esse olhinho mole, eu furo primeiro, mas só que ele tá com o olhinho duro, ó. Duro, então já tá bem maduro esse coco. Já tá bem seco. Vê lá se eu escolhi bem o coco. Então é dar porrada então. É. Vamos ver. Mas isso aí, e não dá pra furar isso aí com aquele saca-rolha? Então, quando ele tá... Mas isso aqui tá duro. Mas tá muito duro esse? Não, agora já tá saindo, ó. Aí você tira a água. É, eu tiro a água. Ah, essa água eu quero. Aham. Uhum. Você dá pra mim? Eu vou dar porque você trouxe aqui tudo. O que foi, Alexandrina? O que aconteceu? Um pedaço da casca. Não foi o que eu tô pensando, não, né? Não. Foi do coco não agora. Foi meu barulho foi esse. Então, agora que bota no fogo pra ele sair, agora, né? É, põe no fogo, é. Ah, tá. Mas bom. Mas deixa aqui, peraí. Eita! Gente, mas essa mulher... Pegar e lavar com isso aqui pra usar. Vai. Até na minha lente. Aqui, ó. Espirrou até na minha lente, ó. Na minha camisa. Olha a minha camisa nova. Toda vez eu boto roupa nova pra vir aqui, eu danço, viu? Nossa, tá uma delícia a água. Tá doce, sabe? Sério? Olha, do que eu comprei, não. É, quando tá doce é um pouco que tá bem maduro, né? Sabe quem escolheu? Ah. Eu. Eu bato com a chave. Sério? O que eu comprei não tava muito bom, não. O coco a gente tem que bater, ele tem que fazer um toque-toque bem limpo, né? Pra saber se tá bom. Ah, é? Ah, Alexandrina, você não sabe disso. Eu não. Eu compro coco, mas eu compro assim. Não, não, você tem que pegar um objeto de metal e fazer toque-toque nele. Ah. E aí ele tem que estar limpo, não pode estar xoxo o barulho. Ah, se tiver xoxo... Ah, Alexandrina, não tô acreditando que eu tô explicando isso pra você. Bom, agora a Alexandrina vai descascar porque ela não gosta de nada não, escuro, não né, gosto. Não, e coco assim pra... Tem que tirar essa casca aqui. Senão vai ficar muito feia a comida. Quando eu ralava coco pra dona assim, aí eu comia... Você comia essa parte? Eu ia ralando e comendo. E comia o outro também. Roubava quase o coco todo. Então deixa eu dar uma de Alexandrina, eu quero comer um pouquinho dessa casquinha aí. Essa casca é boa. É. Deve ter muita fibra. Deve ter, né? Uhum. E olha que lá tinha muito coco, mas, a gente, mas não sei por que eu ia ralar coco, comia.
Bom, roubava. Eu sei, né? Coisa de criança, roubava o coco. É porque já tava fazendo uma coisa arte, né? É, já era arte. Era arte. Alexandrina era artista. E depois os puxão de orelha. Não chegava lá que o coco tava pouquinho. Então, ela tinha coco no quintal da casa dela? Como era? Não, ela tinha na roça. Na roça. Ela tinha coco na roça, muito coco. E os coqueiros eram aqueles grandão ou eram aqueles baixinhos? Tinha grande e tinha... E tinha o do baixo também. Coco anã. Uhum. Aquele coco que chama coco anã. Uhum. Essa parte é escurinha. Não rala? Não, fica... Não, ela vai tirar essa parte, porque não, ela adora porque... ter trabalho. Não, é que fica feio o coco. E no pudim fica feio. Ela tirou, não pode. Tirou? Tirou. Fica muito feio essa casca aqui. Porque... Eu acho que ia ficar bem interessante com a casca. Então eu vou comer. É, eu tô comendo. Esses pedacinhos pequenininhos aqui que não dá pra ralar, pode comer, ó. Não, mas a casca... Não. Come aí, Ivana. Come faz também. Faz tempo que não aparece no filme. É. Então aparece. Tá querendo aparecer, Ivana? Eu tô. Não tô, não. Dá um beijo pros seus fãs, então. É, Ivana, você tem um monte de fã. Onde todo mundo... Ah, eu gosto dessa... A mãe te deixou cinza. A mãe te deixou tímida? Cinza no coco. Ela deixou preto, queimar, ficou não, preto. Não, é porque eu vou lavar, Vana. Vai lavar o coco ainda? Vou lavar pra tirar essa casca. Ah, Alexandra, pelo amor de Deus. Ô, Chico, lava o coco, um tira preto. A casca. Cinza não é ruim pra saúde, sabia? Cinza não. Antigamente não dava de cinza de remédio pras crianças? Não toma banho de sabão de cinza? Não, se tomar banho eu tomo. Eu lavo até meu cabelo. Isso. E foi muito bom pro meu cabelo. É mesmo? É. Sabão é da bom. Dona Cida, né? Uhum, é. Brigaram comigo do último vídeo. Acabei de ler. Obrigado? É. Por quê? Falaram que eu sou folgada. Sério? Que além de não fazer nada, ainda falei que tava salgado. Então fala. Responda. Direito de resposta. Alexandrina, ela é folgada? Fala a verdade, não, Alexandrina. Pra mim, não. Pra você, não. Eu, por mim, não. Eu não olho nada disso. Eu tô cozinhando, tô fazendo meu serviço. Não importa que ela... Olha como a Alexandrina é diplomática, olha só. É diplomática. Não, eu não importa que o povo fica... Não. Não, eu vou falar o que que ela faz, Alexandrina. É que o trabalho dela é de bastidores, não aparece, entendeu? Sei, sei. O trabalho dela, ela tem que ficar 24 horas cuidando de um chato. Quem é o chato? Adivinha quem é o chato, né? Se ela não cuidasse desse chato, como que o chato ia filmar você, pois entendeu? É, né? Então é um baita trabalho. Então, mas eu não importa não, que tenha opinião. Xandrina se saiu bem. Mas a Carol também leu que falaram da Patrícia, que a Patrícia apareceu... Falou assim, mas essa mulher, segunda vez, a segunda, todo o filme só ela vem tá, pra comer. Só vem pra comer. De novo essa de mulher. Novo essa mulher. Sente o cheiro da comida e aparece. Não leva nada. Não leva nada e aparece. Não leva nada. Leva sim, porque depois a Alexandrina dá um tampo em ela, né? Gente, não, não, não traz nada. Você não traz, né? Não levar, ela leva. Agora eu vou falar assim, a Adriana não faz nada e ainda fica ainda comendo. Meio na casca do coco, Adriana. Ainda fica se intrometendo no meio da conversa. Não, se eu aparecer hoje aí, que vão falar? Claro, mas eu vou deixar tudo isso, filha. Antes de chegar aqui, a gente foi fazer compra. Adriana ajuda. Ó, a Adriana ficou na Adriana fila. Trouxe quitute pra mim, gente. É. E a Adriana agora também anota lá na internet, fica copiando, fica olhando os 500 comentários, 600 comentários, anotando todo mundo que pede abraço, fazendo lista pra trazer. Ah, oh, que da hora. E a cereja do bolo? Ela dá a música no final, é. Canta maravilhosamente. Oh, gente. Gente, menos, vai, menos. Não. Deixa a mulher em paz, por favor. Deixa. Olha, se mexeu na colmeia, tem muitas abelhas lá, hein, gente. Não mexa na colmeia. Não mexa na colmeia. Tem o jangadão e as outras abelhas. Ai, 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 ai. Fala um pouquinho pra te ajudar, Alexandrina. Eu não, eu ralo. Por que você não gosta que os outros te ajudem?
Viu, gente? Ela não gosta que a gente ajude nada. É. Viu? É. Estamos explicando a situação. É. Depois a gente quer folgada. É. Ó, eu me ofereci pra ajudar. Né? Vamos explicando. É o dela, é o dela. Fica aparecendo aquele pudim que faz manjar branco, não fica? Fica, fica. Só fica moreninho em cima e branco embaixo. Porque a calda não põe assim. Você põe, você passa manteiga e joga açúcar. Ah, não é com água a calda? Não, é com água. Mas a calda ela fez separado. Sim. Entendeu? Mas então vai manteiga. Passa manteiga na forma e joga açúcar, que nem fosse fazer um bolo. Tá. Entendeu? Não é que faz a calda e pra jogar em cima. É pra assar mesmo, então. É, pra assar mesmo. Na hora de assar. E assar o coco. Você vai ver como que é, Chico, não se aveste. Ah, meu Deus. É que se você explicasse logo no começo, eu parava de perguntar, entendeu? Mas você não explica, eu tenho que ficar perguntando, é. Pronto, chega. Chega de coco, toma. Ah, esse pedaço não é? Não, esse daqui eu vou cortar. Ah, é? Deixar pra Adriana. Não, é pra cortar pra enfeitar esse. Toma, Adriana. Esse daqui. Não, é pra enfeitar. Ah, tá. Não, Chico, grosso, esse daqui. Chico, guloso, eu acho que é a última coisa que eu sou, né? Não é mesmo. É que a Alexandrina é doida, Chico, não liga não. Ele é lindo, gostoso, mas guloso ele não é. Olha. E magroso. Deixa eu pegar o liquidificador. Próximo passo. Pegar o liquidificador. Seu lindo liquidificador vermelho. Lindo mesmo. Não fala mal dele. Então fala, o que você vai fazer? Eu vou pôr o creme de leite moça. Aos dois leite moça? É. Olha. Ok, Alexandrina. Duas caixas de leite condensado. Duas caixas de leite condensado. Aí você vai ser de enfeite em cima? É. Junto com as lascas que você vai cortar do outro? É. Olha que liquidificador bonito. É lindo. É lindo. Agora eu vou pegar a forma. Deixa ele aí paradinho. Ah, deixa ele aí parado? É, deixa ele paradinho aí um pouco. Que eu vou montar a forma. Margarina. A Alexandrina, eu trouxe manteiga semana passada. Já acabou? Não, é que tá dura. Tá dura, filho. Você tá abusando da minha paciência, hein? Ai, meu Deus do céu. Deixa eu pegar açúcar ali. Que coisa bonitinha. É. Nossa, Alexandre, mas pelo amor de Deus, você tá... Você tá cevando a forma, né? Chico. Olha o tanto de margarina que você tá colocando. Chico. Não é um tá. Mas se é assim. É assim que é? É. É assim que a mulher fez lá? Só essa batidinha? Deixa eu ver aqui. Não tá. E ele não cresce, Alê? Ele cresce. Cresce? Cresce. Ele é muito gostoso esse pudim. É. Agora aqui. Depois eu ponho esses daqui. Depois o que eu vou pôr. Agora você bota de enfeito aí? É. Enfeito. Mas é assim que fala, o povo fala assim. Enfeito. Enfeito, né? Perfeito. É. Mas enfeito. É. Mas isso aí vai ficar embaixo, né, Alexandrina? Ele sobe um pouco. Fica um pouco em cima e outro pouco embaixo. Ah, é? É. O enfeito. Tá vendo? Como ela fala enfeito? Eu tô te remedando. Ah, Alexandrina. Eu já aprendi com você, viu? Eu aprendi com você. Eu fui na sua escola que eu aprendi.
O enfeito. Eu acho o máximo essas coisas que fala. Ai, ai. Ah, isso aí que vai queimar então? É. Ele vai ficar moreninho. Entendeu? Por isso que não pode assar naquela forma lá. Ah, lá não fica, né? Naquela é, lá não. Não fica, é. Não ferveu ainda. Nossa, é bonito, né? Já tá bonito. Olha lá. Vamos mostrar a mulher não fazendo nada. E a filha acompanhando. É, e ela? Ela também não tá fazendo nada. Gente. As duas assistentes, uma da outra. Abraço. As duas aqui. Ah, não sim. Fazendo nada. As duas não fazendo nada. As duas não fazendo nada. Enquanto a mulher tá se acabando. Tá acabando? Tá se acabando. Gente, quem tá acabando é o armário da manhã. Sim. Pano rápido. Não filma, Chico. Tá não, mas é agora, essas horas que eu filmo mesmo. Essas horas que é engraçada, né? É. Alessandrina. Chico, então para de filmar. Explica aí onde você vai. Você vai botar nessa bandeja agora? É, nessa bandeja. Deixa ferver a água. Aham. Tá quase. Não, assistente da que não faz nada tá junto. Assistente que fica assistindo só, né? Enquanto ela outro é, trabalha. Assistente é assiste. Assiste, é. Isso aí pra que é, Alexandrina? Pra enfeitar o pudim. Você vai botar aqui agora em cima disso? Não, né? É depois. Ah, é depois que fica pronto? É. Ah, então vai ficar uns pedaços cru. Não, eu vou pôr eles moreninho. Pra ficar moreninho, Chico. Ó, oh, mandaram parar de falar em cima da comida, então tem que cozinhar. Vai Alexandrina, pra longe, fala e volta. Arruma um tapa-boca aí quando estiver cozinhando. Mas porque senão vai ficar com cheiro de chuva de saliva na comida. Que fica nada, ninguém faz. É, tem que fazer. Ana Maria Chique não conta. Ana Maria Chique pode. Nem, então... nem coisa. É isso aí, Alexandrina. Ana Maria pode. É. É. Ana Maria entrou na cabine. Era vestido, biquíni, legal. Oh, faz essa então, é legal, canta essa hoje. Em homenagem. Você sabe ela inteira? É. Ela, essa bom, aqui é. Corta em pedacinhos. Era um biquíni? É. Era um biquíni de bolinha. Essa? Uma linha tão pequenininha. Ui, ela sabe. Ai, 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 agora água nisso. Água nisso, água. Aí vai acabar de ferver lá no fogo. Aí vai mais rápido, é, né? É, é. Porque até essa água esquentar, filha. Pois é, segundo que a mulher falou que vai mais rápido. Com certeza. Essa quantidade é suficiente pra assar. É, pra, é. E essa água acaba, Alexandrina? Não? Não, aqui não. Então, isso que eu perguntei, se é suficiente pra é, todo é, o assamento. Deixa eu tampar. Tem que tampar? É, não... Mesmo tampado queima ou no fim você tira? Queima. Não, no fim eu tiro. Quando ah, você tira, né? Pra é, poder queimar. Pra poder queimar. Alexandrina, Tá filmando, Chico? Tô filmando. É que eu vou fazer a velha pergunta. Quanto tempo no forno? Ai, Chico, eu não sei porque ela falou, mas eu esqueci. Até ficar pronto. Não, Alexandrina, a resposta certa é até ficar pronto. Até ficar pronto. Ah, Alexandrina, você não aprende. Ô, Chico, até ficar pronto. É, até a Ivana sabe é, a resposta. Até ficar pronto. Eu me acabo de rir porque eu faço a mesma coisa. Eu faço a mesma coisa em casa. É. Eu não marco as coisas. Eu não sei marcar. Eu não marco as coisas. Até ficar pronto. Até ficar pronto. Ok, então até agora... Até limpar o meu fogão. Aguardemos ficar suja. Pronto. A mãe deu um xodó com esse fogão, que ela suja um pouquinho e ela vai lá limpando. Agora eu vou guardar isso aqui que eu vou fazer a calda. Ah, tem que fazer uma calda de açúcar ainda? Calda, queimado? É. Mas é uma calda simples, né? É simples. Aí depois eu ponho o coco pra... ficar lá no meio dela. Ah, você vai jogar esses pedaços no meio da calda, é isso? É, pra ficar. Ah, sim senhora. Pô, agora eu entendi, Alexandrina. Você entendeu? Agora, finalmente entendi. Você sabe que calda parece que é uma coisa simples e não é. Não muito é. Difícil. Uhum. Muita gente não sabe fazer calda. Então, conte o segredo da calda, Alexandrina, pra nós. Eu vou medir o açúcar aqui. Você mede? Eu vou medir o açúcar. Eu não acredito. É legal dar uma receita assim bem medidinha. Não, é legal, né? Com certeza, mas eu tô... achando o máximo ela falar isso. Olha lá. Um copo de açúcar. Um copo. Mais outro?
É, porque senão a calda vai ficar bem pouquinha. E a calda tem que queimar o açúcar primeiro. Porque senão... No fogo alto ou baixo? Alto. É, ela não faz nada no fogo baixo. Porque senão não vai ficar... Já tá ligado aqui sozinho. Já. Fica sozinho? Fica sozinho até... Bem no começo. Bem no começo, porque senão ela vai... Depois queima embaixo e nada. Colher de pau. Colher de pau. Eu vou pôr essa água aqui pra ir fervendo. Essa água já vai esquentar, vai ser pra calda? É. Então aqui, ó, pode ficar porque o açúcar não esquentou ainda, tá vendo? Aham, por isso que você foi fazer outra coisa, porque ainda tava frio. É, mas a partir de agora já tem que ficar mexendo, né? Não, ainda tá bom, ainda tá. Não pode... começou a derreter. Nem esquentou ainda, ó. Tá vendo? É, mas daí você começa a conversar e esquece já. É. É igual leite, né? Não pode... É, mas não vai acontecer isso, não. Alexandrina, quando era criança, eu e uma amiga minha, a gente fazia isso. Aí quando derretia, a gente botava numa pedra, quebrava, ia pro cinema. Ficava chupando no cinema. Ah, é? Por quê? Porque, a gente... porque não tinha dinheiro pra comprar bala, de certo. Não tinha dinheiro pra comprar bala. Nossa! Aí era bala, era gostoso. Ai, que da hora. Mas esse fogo, ele não tá tão forte, não, né? Não. Ele tá no alto, ele mas tá ele no não alto, tá tão mas forte. Ele não é esse forte esse. É fraco. É isso que eu tô vendo. O que eu uso mais é naquele ali. É, esse da frente é o do Valdomiro. É, é lento, é. O de trás eu tô deixando aqui. Porque eu tô olhando aqui porque eu não sei fazer calda. Isso que eu tô aprendendo aqui. Ah, você tá aprendendo? É, tô aprendendo. Aí, como é que você sabe o ponto que ela tá... Ela vai estar espumando. Ela vai criar umas bolinhas assim. Ah, é? É. E tem que ficar mais escura. E mais escura. Não, mas o pudim não precisa ser mais escura. Aqui, esse ponto aqui, ó, já tá ficando bom, ó. Ah, é? É, o pudim. Pra qualquer pudim? Pra qualquer pudim. Ah. Já aqui já tá bom. Porque se deixar muito, acostuma que ele amarga. Ah, ah, mas aí fica que bom, que amarguinho. Amarga. Amarguinho que é bom, Alexandre. Ai, ó, mostra, peraí, Azul, cadê as bolinhas que eu não tô vendo? Não, é depois que põe a água. Ah, não é agora. Eu vou mostrar. Então esse não é ponto de calda. Caramelo claro. Peraí, eu vou desligar porque acostuma que sobe e é um pouco perigoso. Agora vai... Ah, tá. É. Criança, sai de perto. Tá vendo? É um pouco perigoso. Não pode deixar a mão assim no vapor, porque esse vapor costuma que queima a mão. É, queima mesmo. Queima e queima bem. E agora é que vai ferver até dar e um pouco. E agora que vai ferver pra ficar bolinha. Ó. Só que agora não fica mais escuro, agora. Não, agora parou. Não vai ficar mais escuro. Ah, que cheiro bom. Aqui, ó, esse, espera derreter esse aqui. Um cheiro de caramelo. É. Cheirinho de infância no ar. Ai, gente, que delícia. Aí, atenção, quem está vendo, imagine o cheiro de infância. Nossa, gente. Pensa, quer fazer bala. Você pode colocar depois uns pedaços de nozes, sei lá o que. Pronto, você fez uma bala. Amendoim, faz bala de amendoim. Ai, que delícia. Falar em bala de amendoim, você sabe fazer linguiça, Alexandre? Nossa, sei. Tudo a ver, hein? É, não, mas... Tudo a ver. Eu fazia, mas com a tripa do boi. Do boi? Uma tripa de... Assim, não, de vaca também eu já fiz. Mas era assim, ela me ensinou assim. A gente enchia ela de vento e colocava no sol pra secar. Uhum. Assim que a gente fazia. E os de vento era de porco, né? De porco, é. De porco e de boi também. Aí, de boi. Isso. Passava na máquina e colocava. Enchi a linguiça. Mas você consegue fazer, será? Aqui? Se tiver a tripa, eu consigo. Tem que arrumar a tripa só. Tem que ter a tripa. Tá. É. Vou tentar arrumar. Consigo, sim. Porque isso é uma boa linguiça. Mas hoje em dia, que não faz com tripa, faz como? Vende um negócio assim? Tripa vende. Diz que... Não, diz que... Olha, pra ela ficar boa, você tem que tirar ela aqui, que essa, pra ver aqui, olha. Tá vendo, olha? Aqui já tá bom, mas ainda tem açúcar aqui pra desmanchar, ó. Então tá não vendo? Tá bom. Não tá bom ainda, mas pra ela ficar boa, ela, tá vendo? Ela tem que estar grossa assim e ela vai criando essa espuma, ó. Ah,
A espuma que eu falei é essa aqui, ó. Essa aí que é a bolinha? Uhum. Aí então aí, tira do fogo pra e ver, olha se não tem mais açúcar. E olha se não tem mais açúcar. Açúcar. E ela tá nesse ponto aqui, ó. E aí quando faz o pudim, a gente sempre tira o pudim e depois coloca a calda em cima. É, esse pudim aqui que faz assim. Tem uns que já coloca mas antes. Tem, né? Então, tem pudim aquele que coloca outro, antes. O outro que eu faço só de leite moça, sem coco, eu já queimo nessa forma aqui que eu vou pôr o pudim. Daí eu já queimo o açúcar ali e já ponho o pudim ali dentro. E não vai água. Aí quando você vira, aquela calda já desce do próprio açúcar. Ah, eu quero aprender a fazer essa também. Entendeu? Ah, é mais difícil essa na forma, né? Eu quero aprender. Não, porque você tem que ficar segurando com pano, é, né? É, mas é facinho. E pra você fazer, é melhor com esse açúcar. Porque com aquele açúcar ali demora. Tem que ser refinado. Melhor é o refinado. Melhor é o refinado, é. Qualquer calda que você for fazer, é melhor com esse açúcar. Qualquer calda que você for fazer. Sempre ele... com o refinado. O outro demora. É. O ponto, cadê? Mostra aqui, aí. Ó. Aí o ponto. Deixa desfazer pra você ver que já desmanchou o açúcar. Aí, ó. Já desmanchou. Agora ó. Dá pra ver. Tá vendo? Tá. Eu queria olha filmar você. Aí, forma, ó. Alguém da o Chico passou pra... Ah, atende aí, que é da... Já deu, não deu? Desligou. Ela é mulher da... Alô? Vai ver que ele é que não, nem deu. Não, ah, não. Sim, Alexandrina. Aqui, Alexandrina, Chico. Tem que falar olá, o que Chico. Tá fazendo, senão eu não tô vendo, filha. Ô, Chico. Você conversa com um e faz isso. Ô, Chico. Vai, agora você vai queimar açúcar de novo. É, deixa ele aqui paradinho. Aham. Pra queimar o coco, é isso? É, pra o coco ficar moreninho. Tá bom. Não, lá é de noite, que ela vai dormir agora. Será? Alê, é. 7.008 horas eu vou dormir. Não, depende da loucura de cada um. Mas é que ela falou. Ela mora em fazenda, então, ela ia talvez jantar e ia dormir, então. Se ela mora em fazenda, talvez ela tenha esse hábito cedo, de dormir cedo. Pode ser isso, é. Vai jantar, né? Dá um tempinho pra baixar a comida. Na roça o povo dorme cedo. Vamos ver se ela vai assistir o que ela vai falar. Se ela não tem marido, ela vai ter que dormir cedo. Não, ela acabou de ficar viva. Ah, meu Deus, eu tenho marido, eu durmo cedo. Não, Depende se o marido funciona ou não. Gente, ele acabou de dizer que o meu marido não funciona. Coitadinha de mim, gente. Não, ele não funciona de noite, só de dia. Pior que é verdade. É. O Chico só funciona. Pior que é verdade, a gente só fala a verdade. Meu marido só funciona de dia. Ele troca o dia pela noite. Meu Deus! Abelha só trabalha mas de dia, gente. É, pato que é assim, eu troco o dia pela noite. Pato? E abelha. E abelha, ele é abelha mesmo. Gente, eu tô boba. Eu tô boba. Ai, como eu me divirto. Ai, como eu sou bandida. Como é o quê? Bandida. Isso é novela, né? Sabe aquele... Ser... Não, Zorra Total. Zorra Total. Era comédia. Ah, Zorra Total. Ela fala assim, ai, como eu sou bandida. É homem. Olha lá, Chico, vou pôr os cocos. Vai. Olha lá, Chico, vou pôr os cocos. Oi, meu amiguinho. Você comeu bolacha? Ah, gente, que bonito. É. Dá pra fazer isso até se quiser. Um dia à tarde comer um doce, faz isso e vai comendo. E vai comendo. Ai, que cheiro bom. Cheiro de cocada, é né? A gente gosta, né? Porque a gente come. Eu tô parecendo menina na TPM, gente. Do bom e do melhor. Tô doida com cheiro de doce. Gente, que delícia. Isso aí você vai jogar por cima, depois junto com a calda. Uh-huh. Pra enfeito. Pra enfeito, é. Pra enfeito. Enfeitos especiais. Perfeito. Gente, façam na sua casa a qualquer você momento. Você vai adorar. Comam a qualquer hora do dia, porque isso deve estar maravilhoso. Tá com desejo hoje, não. Nossa, será que eu fiquei grávida, mãe? Pode ser. Já pariu um cachorro agora. Se a luz estava acesa. Se a luz estava acesa. O que é ser? A luz, amor, a gente não só não foi de dia. A abelha ficou confusa. Então, a abelha ficou atrapalhada.
Eu vou pôr aqui pra elas não grudarem, viu, Chico? Ah, pra não grudar? É. Olha que legal. Pra não grudar? Ah, pra não ficar um negócio, uma coroa de espinho, né, Chico? Não, porque eles vão secar aqui e vão grudar, entendeu? Ah, eles vão secar, tá. É. Ai, gente, que paciência de deixar 3 horas na geladeira. Pois é. Será que vai quebrar, Chico? Acho que não. Eu acho que não. Não vai não, não vai quebrar nada. Não, não vai. Vamos lá, Chico. Não sei o que você vai fazer aí, não vai fazer na mesa. Vamos fazer lá na mesa então. Não, é mais bonito aí, fica em vez dessa louça suja aí tudo. Já tá não se queimando. Vamos lá. Aleluia. Não quero, tudinho. Quebrou, tá vendo? Mas quebrou bem o nosso pedaço de carro. É. Só foi um pedacinho. Não, mas dá pra remendar. É. Então, você pega esse pedaço aí e bota no, na geladeira pra mim agora. Ah, você vai virar. Ah. Aí você vira. Ah, ficou lindo. Nem parece, não parece nada que tá. Não pareceu, não? Não, não, nem parece. Não, tá normal agora. Normal? Tá normalzinho. Agora os cocos. Agora os cocos e depois a calda. Tá super bonito. Agora vamos pôr a calda, que eu tava esquecendo. Agora o meu ontem não quebrou, não. Foi, Vana? Não, porque você demorou mais pra desenformar também. É, eu deixei de um dia pra outro. E agora joga a calda. É pra não quebrar mesmo. Ah, tá lindo, Alexandrinho. Não tem nada de feio. Né? Já pra... que lindo. Já pra não quebrar mesmo? Ah, maravilhoso. Eu fiz de um dia pra outro. Ó, gente, passa em casa, vocês vão adorar. Você vai comer quente? Não, esse daqui não tá quente mais, não. É. Não. Eu, por mim, eu comia assim mesmo. Não precisa nem ser gelado isso. É uma delícia. Olha. Fica lá do ladinho, o cheiro tá maravilhoso, gente. Olha o pratinho. O pratinho. É. O cheiro tá delicioso. Nossa, tá muito. Pimenta você primeiro pra ver se eu posso comer também. Beleza? Beleza. Ai, que cheiro bom. Ó, gente, ficou 1 hora no forno esse pudim. Mas se vocês quiserem fazer em forminha pequena, vai ficar mais rápido. Acho que mais ou menos metade do tempo, tá? Não é nem que a Alexandrina prefere fazer na rua. É, pra família, né? Uhum. Eu acho também mais legal. Maravilhoso, Alexandrina. Muito bom. Muito. Gente, tá gostoso, tá leve, não tá muito doce. Não. Tem um gosto de, parece um doce fino. É. Aprovado, Alexandrina. Eu? Vem experimentar. Comentário, ainda bem que você errou a receita. Então, ela não errou, ela turbinou. Não, ela errou, ela escutou na Ana Maria Braga, mas ela não anotou todos os ingredientes. Uhum, mas... e o dela ficou ótimo. É porque ela não anota, ela é abençoada. Deus manda pra ela a receita de um outro jeito. Obrigada, Adriana. Pronto, é isso. Gente, façam na sua casa, tá muito bom. Ana Maria Braga, quente, faça na sua casa, receita da Alexandrina. Hoje vai ter uma música em homenagem à Ana? Vai. Ana Maria, Gente, eu tenho que sair daqui de perto, que o cheiro tá me torturando aqui. Oh, muito Ana, bom. Porque não come um pedacinho, amor. Não, não vou comer não. Eu não consigo comer um pedacinho, gente. Ah, vai ser agora? Vai, deixa eu só ver se tá aqui na tina, hein? Alexandrina, você vai ter que dançar. É? Pega um biquíni lá.
Você tá é doido de mesmo pro biquíni. Pega um biquíni de bolona amarelona. Você tá é doido de eu vestir biquíni. Tá é doido. Tu tá doido. Olha, Alexandrina, eu vou comer mais, ó. Toma, toma que tá uma delícia. Vai lá, Alexandrina. Tira a cadeira ali pra você poder dançar. Aonde? Abre o palco. Abre o palco. Deixa eu arrumar meu cabelo. Ana Maria entrou na cabine para vestir um biquíni legal. Mas era tão pequenino o biquíni que Ana Maria até sente sinal. Ai, ai, mas que coisa sensacional. Bolinha amarelinha, tão pequenininho. Marca minha na Ana Maria. Biquíni de bolinha amarelinha, tão pequenininha. Que na palma da mão se Ana Maria, toda envergonhada. Sentiu-se quase desfilar final. Ficou ruim. Ai, esqueci a letra. Lembra então? Começa de novo. Oh, mano, dá o tom também que tá dando minha garganta. Ah, é? Mudou o tom. Vai começar de novo? Vou. Ana Maria entrou na cabine para vestir um biquíni legal. Mas era tão pequenino o biquíni que Ana Maria até sentiu seu mal. Ai, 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 foi sensacional. É isso aí. Biquíni de bolinha. Ai, ai, essa garota tá pra mim. Era um biquíni de bolinha amarelinha, tão pequenininha. Marca minha na Ana Maria. Biquíni de bolinha amarelinha, tão pequenininha. Que na palma da mão se escondia. Ana Maria olhou se no espelho e viu-se quase desfilar. Tá bom. Moçada, depois de um pudim da Ana Maria Braga, quer dizer, um pudim de cocada. O pudim da Alexandrina. É, a gente vai agora dar os abraços para vocês. Paulinho de Fortaleza. Um abraço. Abraço. João Vitor Custódio, amigo da Luana. Um abraço. Magnólia de São Paulo. Um abraço. Ângela de São Paulo. Um abraço. Dorinha do Maranhão. Um abraço. Dionísio e Giovana de São Bento do Sapucaí. Um abraço. Vitor e Ângela de Porto Velho. Um abraço. Neto da Marcenaria do Galo Branco. Ah, da Mercearia do Galo Branco. Um abraço, Neto. E a Márcia de Bauru que ligou agora de manhã pra nós. Um abraço, Márcia de Bauru. É, e agora como que o Chico Abelha tá recebendo 500 milhões de pedidos de abraço? Mas é aquela moça que ligou também. Essa aí já tá aí. Márcia. Então, o Chico Abelha tá recebendo muitos pedidos, então nós vamos inovar uma nova maneira de mandar abraço pra vocês. Inovar uma nova maneira. Então é o seguinte, gente.
A Adriana vai ler a lista, porque agora ela é minha secretária, ela anotou todos os pedidos. E aí no fim a gente dá um abração pra todo mundo, tá bom? Tá, antes de ler a lista, eu quero agradecer muito, muitas pessoas que me deram boas-vindas por eu estar retornando, que me desejaram que eu ficasse boa logo, que eu melhorasse, que eu tava com problema nos pés. Gente, muito obrigada. A energia de vocês me fez muito bem e as boas-vindas de vocês também me deixou muito, muito agradecida e feliz. Que Deus abençoe a todos, viu? Vamos lá! Luciana, Rinaldo e Luan, de Maracanaú, Fortaleza. Juscelia Canelo, Rio Grande do Sul. Itamar, Honorina, de Vitória do Espírito Santo. Cleide, de Juazeiro, Padre Cícero. Raimunda Silva, de Rocha, Manaus. Glaucia, de São Paulo, Vila Maria. Jane Batista Silva, Cuiabá, Mato Grosso. Débora, de Fortaleza, Ceará. Francinete Gomes, Osasco. João Vitor Silva, Araxá, Minas Gerais. Maria Lucinda Cabral, São Paulo, capital. Chayana Lança, Campos de Goitacazes, Rio de Janeiro. Ivaldenildina Moraes, Macapá, Amapá. Elis Regina Lustosa de Andrade, Samambaia, Distrito Federal. Aldis Bento e Marta Cruz, Mato Grosso. Alessandra Aracaju, Sergipe. Ana Paula Rosa, Duque de Caxias, Rio de Janeiro. Cristiane Itabuna, Bahia. Mariana, Dublin, Irlanda. Luan Aki, Brumado, Bahia. Andréia Aparecida, Hafescher e filhos. Matheus, Samuel e Daniel, da Áustria. Ligou hoje. É, um abraço. Vera e Raquel, Franca, São Paulo. Rosana Araújo. Um abraço. Ilhéus, Bahia. Um abraço. Marta Almeida, São Luís do Curu, Ceará. Um abraço. Isaías Pereira, Nova Lima, Minas Gerais. Maria Eduardo Palmira, de Itupeva, São Paulo. Neide Roberto, da padaria Empório do Bolo, de Rolândia, Paraná. Dulce Ramos Amâncio, lote 15, Belfort Roxo, Rio de Janeiro. Um abraço! Gente, obrigado por vocês nos assistirem. Com licença. Toda. Vai lá. Maridão chamando, é o marido chamando. Gente, muito legal vocês, tudo que vocês escrevem pra gente, é a maior força. Obrigado por nos assistir e desculpa a gente não poder anotar todos os abraços, sei que tem muito mais. Vocês que não foram abraçados, se sintam abraçados, né, Alexandrina? É muito abraçado. E aí, quem quiser contribuir com a casa da Alexandrina, vamos botar a informação no fim do vídeo, né? É. Você tá aceitando ainda? Claro, né? Fala, mas gente, todos os abraços que vocês estão pedindo, os beijos e abraços pedindo ali no vídeo, eu tô fazendo o possível para anotar um por um e falar aqui. Por isso que a gente tá falando assim todos de uma vez, porque são muitos, mas eu tô fazendo o possível para que todos vocês recebam esses beijos, esses abraços, porque vocês são muito carinhosos e a gente quer muito retribuir esse carinho para vocês, viu? Agora eu vou agradecer as que me ligou no dia da mãe. Diga. Eu... Turbante. Esse turbante foi a minha neta, a Carol, que me deu ontem. Obrigado, Carol. E que Deus te abençoe e que tenha muitos, muitos pra dar pra sua avó. Muitos turbantes pra dar pra sua avó, Carol. Um beijo. E eu quero agradecer a Vanessa, que me ligou no Dia das Mães, ao Miro, o filho dela, a Ana Padovani, a todas as mães que me ligou. Foi muitos abraços, que Deus abençoe, que a Alexandrina ficou muito feliz, ela já é feliz, mas ficou mais e mais e mais feliz com todos os abraços que me mandaram ontem. Que Deus abençoe a cada um de vocês, as mães que vocês são maravilhosas, e que tenha paciência com seus filhos, que sejam umas mães maravilhosas com seus filhos, tenha muita paciência. Porque ser mãe é muito bom. Eu tenho 4 filhas maravilhosas. Que Deus abençoe a cada mãe e a cada filho, que curta muito bem as suas mães. Porque as mães são maravilhosas. Um abraço para todas as mães. Todas. Ai, a Ivana tá mandando um abraço também. A Ivana voltou. A Ivana voltou. Tá mandando um abraço. Um abraço para todas as mães. Manda pra Duda.
tá gravando. Tá gravando. Tá gravando. Você tá filmando, Chico? Tô filmando. Amanhã tem mais, né? Acho que sim. Amanhã tem mais.